Sétimo A ah, Bom dia, sétimo A ah. Por enquanto, nós só temos Nossa amiga Adasa, né? É Hadasa ou Hadasa? Não lembro agora. Hadasa, Ah, é, é Hadasa. No final, é som de S ou som de Z? Hadasa ou Hadasa? S, Ah, é, é, ó, é muito chique, viu? Legal, Radaça. Soa muito chique. Muito bem. Pronto, os colegas estão chegando. Vamos, vamos começar então, para não nos atrasarmos, não perdermos tempo. Bom, enquanto eu compartilho aqui a opa, já está compartilhando aqui, mas o ok, deixa eu atualizar. Enquanto eu compartilho aqui a, a tela do slide de hoje, eu vou enviar esse slide para vocês em PDF no final da aula, tá? Uh, nós vamos falar hoje sobre um assunto extremamente importante ele acaba sendo um complemento do último conteúdo do último assunto que nós estudamos na aula passada né Para quem participou da nossa avaliação ou para quem entrou na escola no período próximo avaliação viu que a gente estudou né uh, os tempos verbais né os tempos verbais em inglês e como fazer perguntas em inglês né? Com esses auxiliares, com essas palavras que não têm tradução, mas que nos ajudam a descobrir qual é, é o tempo da frase, o tempo da pergunta. Se é presente, se é passado, se é futuro, se é condicional. Né? Tá? Hoje eu estou aqui no oceano, vocês estão vendo? No aquarium. Né? I am in the aquarium. OK, Mésia, então faça o seguinte, antes de você sair, não sai agora. Eu tenho um aviso para dar. Vocês vão preencher a frequência de hoje clicando nesse link que eu coloquei aqui ao lado, tá? Quem vai sair já preenche logo, Quem não vai preenche no final da aula, se quiser, tá? Vai ser tudo agora frequência online, até a gente ir o presencial. Bom, então vocês preenchem lá, coloca, clica na sala de vocês, preenche o nome completo, se quiser coloca o número, não é obrigatório o número, tá? E envia. Para as próximas aulas, quem chegar atrasado, atrasado é o quê? 10, 15 minutos depois da aula, aí tem que colocar a justificativa lá no final do, do, do Google Formulário, do link, né? Então, quem chegou dentro, dentro de 10 minutos, não precisa colocar a justificativa, só preenche e envia, tá? Isso vai ser a presença de vocês. Então, não esqueçam antes de saírem. Bom. No final da aula eu, eu envio o link de novo para quem chegar depois, né? Que não vai ver o link. Ok. Então vamos lá. Então hoje nós vamos estudar um complemento, que são os question words. A palavra word significa palavra, né? E question significa pergunta ou questões, né? Então são palavras de perguntas, palavras que a gente usa para fazer perguntas. E por que wh? Entre parênteses, é porque elas começam com as letras wh. Oi, Luiz, pode falar? Não está dando certo. Não está abrindo. Eita, agora eu estou sem o um diário. Não está aqui perto, que eu tinha feito a lista online. Mas, se não der certo até o final da aula, aí eu libero para vocês colocarem os nomes no chat. Mas, por enquanto, vamos ver se daqui até o final ele abre, tá bom? Às vezes é só a conexão que dá a instabilidade. Não, mas você pode, se você precisar sair, pode sair. Quem vai tomar vacina, né? Pode não, deixar professor? o nome escrito aí. Se não deu certo, deixa o professor, nome escrito. Professor, qual é o meu número? Da Eita, agora não sei, amigão, não estou com a lista, mas me cobre depois da aula, tá bom? Não é obrigatório botar o número lá, não. Só o nome completo já é suficiente. Depois eu checo para você no final da aula. Bom, vamos lá, gente. Então, quem já preencheu lá, volta aqui comigo. E vamos começar. Então, esses WHs são palavras que a gente usa que começam com WH, por isso que o título é WH, tá? Bom, então essas palavras são as seguintes: what, how, who, when, which, why, where, tá? Então, essas palavras, gente, elas vão servir de complemento para melhorar a pergunta que vocês já sabem fazer em inglês com do, com did, com will e com would. Né? Elas vão ser usadas obrigatoriamente no começo da frase. Então, se elas aparecerem na frase, o do, o did, o will e o would não vão ser mais a prioridade no começo. Eles vão ficar em segundo depois dessas palavras. Tá? Então, vamos ver como usar cada uma. Antes, eu queria saber... Se vocês já conhecem alguma dessas palavras, a tradução, já viram ou não? É novidade? Digam para mim aí, por favor. Tell me, please. Eu tô me sentindo Aquaman nessa tela aqui, viu? E bebendo água não faz sentido, né? O dentro da água no é bebendo água, né? <laughs> It doesn't make sense, não faz sentido. Esse Bom, rosa, como é que eu pronuncia? Why? Why. why é, é por quê. Isso. O why é por quê. Exatamente. Quem falou foi Everton foi Diogo? Eu me atrapalhei aqui. Everton. Everton, isso. O why é por quê, meu amigão? Exatamente. É o porquê é quando você vai perguntar. Porque eles têm outra palavra por quê para responder, né? Que a gente não vai ver agora. Então, para perguntar é o why. Muito bem. Alguém conhece mais alguma outra? Se não, não tem problema. Eu vou mostrar para vocês. Alguém conhece? Yes or no? What? What. O que significa what? O quê? O que ou qual? Exatamente. Quem falou? Heloise? Sim. Muito bem, exatamente. Então eu vou apresentar ela pra elas para vocês, né? Bom, aqui tá faltando uma, que é o which. Mas é só uma imagem, né? Bom, aqui, aqui está a tradução para quem não conhece. Só lembrando, gente, que hoje à noite. Nós teremos o um encontro com o um americano, na verdade com os americanos, são dois, né? É um casal. O nome de, do marido é O nome do marido é Will, igual auxiliar Will, né? Que é a abreviação de William, e o nome da esposa é Erin, Erin, tá? É o Will e a Erin. Vai, vai ser gravado? Eu vou gravar. Vou gravar sim. Mas seria bom que vocês, se pudessem estivessem lá ao vivo, né, para demonstrar, né, que que tiver pouca gente, uma pessoas, eles, ah, eles não ligaram muito para gente, nem nem apareceram, né? Então vamos lá, todo mundo lá. Não é obrigado participar, a fazer perguntas. Eu gostaria que vocês fizessem perguntas em inglês, né? Pelo menos uma pergunta, anota no papelzinho, se não lembrar na hora, lê, não tem problema. É uma grande oportunidade de vocês realmente testarem com um nativo, né, se o inglês de vocês eles vão entender. Se eles entenderem, qualquer parte do mundo as pessoas vão entender, né? Bom, mas também vai ter um momento para as pessoas fazerem pergunta em inglês e eu vou reservar um momento para quem quiser fazer pergunta em português. De repente você ficou travado, inseguro ou você não domina. Então todo mundo vai ter chance de participar. No início eu vou deixar as pessoas que querem fazer pergunta em inglês fazerem logo, né? E aí depois quem quiser fazer pergunta em português eu vou liberar o espaço, tá? Então todo mundo pode participar. É, ou inglês ou português, eles vão adorar, porque eles, est eles estudam português, igual vocês, eles são estudantes de português. Então, para eles, é como se vocês estivessem falando inglês para eles. Então, eles vão adorar também, que eles vão ter chance de praticar, se eles estão entendendo. Então, vai estar todo mundo no mesmo nível. É como se eles fossem nossos, nossos professores e nós fôssemos os professores deles. Né? Então, vamos estar no mesmo naipe. Por isso, o intercâmbio linguístico-cultural. Eu vou mandar o folder para vocês que eu preparei. Vocês vão ver a foto deles, tá? No final da aula eu envio. E meia hora. Fiquem atentos. Vai depender da minha loucura, da minha ocupação. Na hora eu vou estar muito ocupado, mas meia hora, 20 minutos, no máximo 15 minutos antes eu envio o link. Fiquem atentos. Não deixem para entrar Eita. só 6 horas em ponto, não, gente. Entra antes, porque para evitar problema, tá bom? Porque o que é que acontece? Seis horas eu começo em ponto porque eu quero mostrar para eles que nós brasileiros somos pontuais também, né? Então eu quero começar seis horas em ponto. E quando a gente está falando, às vezes não dá para eu atender quem chegar depois. Às vezes eu não vejo, estou concentrado, eles estão falando comigo, aí eu não. Pode ser que demore a aceitar as pessoas que entrarem depois de seis horas. Então para não acontecer isso, todo mundo tenta entrar no máximo dez minutos antes, cinco minutos antes. Combinado? Pode perguntar, amigão. Desculpa, interrompi. Você se, se falar? Eu ia perguntar o horário, mas já falo. Isso, vai ser às 18 horas, 6 horas da tarde, tá? Acabou sendo esse horário porque o fuso horário deles lá, lá parece que são 4 horas antes da gente. Então, para ficar um horário bom para todo mundo, tá? Então, gostaria que vocês tivessem de janelas abertas para eles sentirem que vocês. A impressão que eles têm de brasileiros é que os brasileiros são muito calorosos, realmente nós somos, né? Muito atenciosos, então, não vamos passar esse distanciamento dessa, desse contato online, né? Então, fiquem de câmera aberta, quem puder. Se alguém não puder, ok, pode ficar de câmera fechada, mas quando a gente abre a câmera, a gente está dizendo olha, estou aqui, para prestigiar você, né? Enfim. Mas se alguém tiver algum problema, não pode abrir a câmera, não abre, tá? Mas... Quem puder, isso é uma, isso pode pode ser legal para eles. Eles vão se sentir mais acolhidos, tá bom? Bom, gente, então é obrigatório fazer perguntas, não é? É obrigatório fazer perguntas só em inglês? Não, pode fazer em português também. Posso ficar só assistindo? Pode, tá? Se você não vai fazer pergunta, pode ficar só assistindo. Agora não faz de tudo para não deixar de participar, gente. Que é uma oportunidade única. Você ter dois americanos assim de graça. Eles foram super legais, né? Não, Alisson, a gente vai tirar um horário na agenda. A Erin ela vai estar trabalhando, ela trabalha no hospital. Mas ela disse que na hora ela vai tentar ir para uma salinha para tentar conversar com a gente também. Certeza, certeza, Will. Às seis tá... da tarde, professor. Seis horas da, da noite, né? Noite tarde, eu fico na dúvida. Isso. 18 horas. 6 horas da tarde, é ainda de tarde, né? É, finalzinho de tarde, né? Exatamente. seis horas. Exatamente. tá? Mas tentem entrar antes, 5 ou 10 minutos antes, pelo menos. Não deixa para seis horas, não, porque pode ser que eu demore a clicar a aceitar o pedido de vocês. Não porque eu quero, não. Porque eu vou estar ocupado com os alunos e com os americanos, né? Eu não quero deixar eles. Perdidos. Bom, professor, e se eu quiser fazer uma pergunta que eu não escrevi, que eu não planejei, mas na hora eu tive uma, uma pergunta, que eu queria fazer. O senhor traduz para a gente? Se for preciso, traduz. Eu vou estar lá com vocês a hora que... O que vocês precisarem. Vocês não vão ficar sozinhos, não. Eu vou ficar lá no meio da conversa, intercalando você entre vocês e eles, tá bom? O que vocês precisarem de mim, eu vou traduzir. E o que eles precisarem de mim também, eu vou traduzir. Porque às vezes vai ter coisas que eles não vão conseguir dizer em português. E aí eles vão dizer para mim: eu traduzo para vocês em inglês, em português, o que for preciso. Então, só quero que vocês fiquem na cabeça que lá nós vamos estar em níveis iguais. Do jeito que vocês vão estar praticando inglês, eles vão estar praticando português. Então, eles são estudantes igual vocês, tá? São super gente boas, falei com eles ontem à noite. Super gente boas. eles estão empolgados, eles estão curiosos para saber o que vocês sabem dos Estados Unidos, o que vocês conhecem, o que vocês querem conhecer. Tá? então vão com vontade de perguntar de interagir não tenho vergonha não oi pode perguntar gente alguém quer fazer alguma pergunta minha tia tem Facebook aparece vários americanos árabes e japoneses legal é a grande vantagem aqui é que a gente vai estar tá com eles focados na gente né eles, vai, eles vão estar tá aqui para conversar com a gente para ajudar a gente é que ele está falando com tia e tia fica assim: que, que diabo é isso? Ela não entende é. o que eles falam. Aí você ajuda ela a traduzir, ajuda a sua tia. Você já estuda inglês, né? Então já pode ajudar ela. Bom, gente, vamos aqui seguir, senão não dá tempo. Eu queria ensinar isso para vocês, porque isso aqui pode ajudar a melhorar ou não melhorar, mas deixar as perguntas de vocês mais específicas, mais completinhas. Vocês podem perguntar de forma mais completa. Tá? Vamos lá. Então, nós temos aqui as traduções: ó, o how é como, o what é o que o qual, o why é porque, o where é onde ou aonde, o when é quando, e o who é quem. Faltou o which aqui, né? Mas tudo bem, o it significa qual. Vou já mostrar. Tá? Vamos lá. Aqui eu tive o trabalho, a... trabalho não, assim, eu tive a preocupação de criar essas pronúncias para vocês entenderem exatamente como é que eles pronunciam. Então vamos lá. Entre parênteses é a pronúncia para a gente, tá? Repitam comigo, todo mundo. Essa palavra aqui pronuncia assim, ó. What? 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 Ok. A segunda. What. Isso, muito bem, Luiz. A segunda. Which? Which? Isso. Which. Apesar dela ser escrita como it, mas a gente pronuncia yeah. como it, tá? A terceira, eu botei dois R's para vocês lembrarem de pronunciar o R bem pesado, bem enrolado, né? Where where, where. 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 Isso. Que é onde ou aonde? Yeah. A próxima que é uma palavra de tempo, né? É when, que é quando. When. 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 Perfeito. Isso. Perfeito. Não me vejo. Vocês fizeram bem direitinho, porque geralmente brasileiro, quando, não vê, não esse é... quando vê esse quando n no final, ele quer pronunciar o en, o só nasal, igual ao português e não é nasal. Eles pronunciam realmente o n, né? É when, when, como vocês fizeram. Perfeito. E aqui. Aqui eu coloquei dois R's, mas não quer dizer que é aqueles dois R's pesado não. Aqui é para é com o som de RR mesmo, tipo ru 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 ru. Quando Não, não rum, é ru ru. De novo, ru ru. Isso, ru. Beleza. Agora o último é how, how, How. só recapitulando, perfeito, Tô adorando, todo mundo participando, tá lindo. hoje está bonito, muita gente participando. então, ó, what, o que, ou qual, which, apenas qual, where, onde ou aonde, when, quando, who, quem e how, como. oi, Luiz, pode falar? Professor, em quais circunstâncias eu uso what e o it? Daqui... Excelente pergunta. Excelente. Vou dizer. Bom, eles são muito parecidos, como eu falei, né? Voltando à tela anterior, vocês vão ver que o. Aqui não está o it, né? Na próxima tela, acho que é melhor. Pronto, aqui está. O what significa o que ou qual. Você escolhe qual é a melhor tradução. mas o it significa só qual. Mas, como a Heloís perguntou, eles são iguais, né, em parte. Então, como decidir se eu uso qual what ou qual which? A resposta é: para o what, você vai fazer perguntas com qual quando a pessoa fica livre para responder o que ela quiser. É uma pergunta tipo aberta. A pessoa pode dar qualquer resposta. Como assim? Por exemplo. É... Qual, qual língua se... vou. anos você tem? É. Como? Repete, eu não entendi. Qual o seu nome? Quantos anos você tem? Isso, qual o seu nome? A pessoa pode responder qualquer nome, dependendo da pessoa, né? Agora, se eu pergunto com o which, a segunda opção também significa qual, mas aqui com o which eu preciso dar as respostas para ele escolher. Tipo, qual língua você prefere? Português ou espanhol? Olha aí, eu perguntei com qual, mas continuando a frase, eu dei as opções para ele responder. Entendeu? Então, quando você pergunta com qual which, você deve lembrar de dar as respostas para a pessoa escolher. Quando você pergunta qual what, a pergunta fica em aberto, ela pode responder o que ela quiser, o que vem à cabeça. Deu para entender? Deu. Sim. Deixa eu escrever uma frase aqui só para alguém de repente que não entendeu. Por exemplo, ó, qual língua. Você fala? Eu deixei em aberto. Então eu perguntaria com what? What? Eu falo language? brasileiro. Do you speak isso? É verdade, você fala português. brasileiro, português brasileiro, né? Isso. Agora se eu perguntar assim, ó, qual língua você fala? Português brasileiro ou Português europeu. Português europeu é a forma que eles chamam o português de Portugal, para não ficar repetitivo, né? Então, aí eu perguntaria com which, porque eu dei as opções para você me dizer qual das opções eu dei, né? Which language do you speak? Brazilian or European? Né? Então é só isso, tá? Os dois significam qual, mas o qual which você tem que dar as opções para ele escolher. E o what não, ele responde o que quiser. Então, mais alguma pergunta sobre essas palavras? Eu vou avançar o tópico. Alguma dúvida? Alguém não entendeu? Esse é o momento. Acho que ok, né? Bom, então vamos praticar. Eu escolhi aqui um verbo aleatório, um verbo padrão, que é fácil de trabalhar com ele, que é o verbo to study, é o verbo estudar. Vamos tentar fazer perguntas com o verbo estudar, né? Bom. As perguntas, quando eu falo fazer perguntas, é fazer perguntas igual vocês fizeram na prova, usando o do, o did, o will, o would, o does, né? Aqueles auxiliares para escolher o tempo que vocês querem perguntar a frase. Presente, passado, futuro, condicional. E aí, antes daquela pergunta, você acrescenta essas aqui, se você quiser, para deixar a sua pergunta mais completa, mais específica, tá? Vamos ver como. Por exemplo, eu criei um modelo de pergunta aqui, ó. Se você quiser perguntar para o americano, só do jeito que a gente aprendeu até o dia da prova, você pergunta assim: ó, do you study? Você estuda? Só que a sua pergunta fica muito limitada. Você só está perguntando se ele estuda, tipo se ele vai para a escola, né? Mas se você quer perguntar de forma mais específica, mais completa, o que ele estuda? Aí você pode usar o what, que significa o que ou qual. Ó. Lembrando que essas palavras aqui que a gente está aprendendo hoje, elas, elas têm a prioridade de vir no começo da frase. O do, o did, o will e o would não mais. tá? Então, se elas aparecerem, essas que eu grifei aí, aparecerem na frase, elas vêm primeiro. E depois é que vem aquela pergunta: do you study? Did you study? Would you study? Will you study? Variando os auxiliares, ok? Muito bem. Se eu quisesse, gente, aproveitar essa pergunta, em vez de perguntar o que você estuda no presente, eu sei que é presente porque tem o do, né? Não traduz, mas está o do aqui antes do sujeito. Se eu quisesse perguntar assim: o que você estudou no passado, como ficaria essa frase? O que você estudou? Pensem aí em inglês. Pode ser a pergunta que vocês vão fazer para eles hoje à noite, né? Pode ser. Quem me diz? What did you oh, What did you study? Isso, Did? Porque na minha frase original em português, né? Eu, eu procurei o tempo, eu descobri que é passado. Então, você estudou? O que você estudou? What did you study? Isso, tá? Então você só troca o tempo, só troca o auxiliar antes do sujeito. Agora eu quero perguntar no futuro. O que você vai estudar? O que você estudará? Como ficaria? Como vocês falariam para eles hoje à noite? What are you? Ah, não sei sure pronunciar. Qual qual é o auxiliar de futuro? Você lembra? O futuro, futuro é Palavra... Will. Will. Isso. O Aleph colocou ali, né? What will you study? What will you study? O que você. É, isso acontece com o passado e com o futuro, mas não é um problema do inglês, é uma questão do português. Em português, nós temos dois passados e dois futuros também. Então a gente fica com duas opções de tradução. Então, a do passado, eu poderia traduzir. O que você estudou ou o que você estudava. Tem sempre essa opção do AVA também, né? E no futuro eu posso traduzir como o que você estudará ou o que você vai estudar. Então fica a seu critério ver o que fica mais bonitinho, tá? E o condicional, gente? Quem lembra do, do danado do patinho feio do condicional que é o que as pessoas esquecem mais rápido? Como se eu quisesse perguntar assim: o que você estudaria, Will? Will é o nome do cara, né? Coincide com o auxiliar de futuro. Na verdade, o nome dele é William. Mas os americanos que se chamam William, geralmente, quase sempre, eles são chamados de Will. É como se fosse Leonardo, e todo mundo chama de Léo. É tipo assim, né? É uma tentação, todo mundo quer chamar só o um nome pequeno. Mas se eu quisesse dizer essa mesma frase aí, ó. Uh, o que você estudaria? Como ficaria? No condicional. Quem me ajuda? Pensa aí. É o mesmo modelo. Só que agora não vai ser passado, presente nem futuro. É condicional. Eu estou com medo de pronunciar mais é o What, o Old e o study Não tenho medo de pronunciar, amigão. Se você estiver pronunciando diferente, eu vou dizer o correto para você e estamos resolvidos. Não tem problema, tá? Não deixe de falar por medo, não. Que vocês se prejudicam. Não de nota, não é isso. Vocês deixam de aprender mais rápido, né? Pode confiar em mim. Joga e Alisson se vira para corrigir, tá bom? Confia em mim. Bom, exatamente. É, o Vitor falou também lá no chat, né? Ao mesmo tempo que você falou, os dois acertaram. What would you study? What would you study? Né? O, que você, né? o que você estudaria? Esse auxiliar é quase como se fosse só o complemento da terminação, né? O que você estuda. O que você estudará? O que você estudou ou dava, né? Estudava. O que você estuda, né? Tá então é mais ou menos assim. Bom, alguém chamou o profe no chat, pode falar. Salar de Diogo. Alguma pergunta, gente? Alguém não entendeu? Falem mesmo, sem medo. Infelizmente vou sair. Bom, peraí, deixa... colocou a sua presença já lá no link, ó. Agora a nossa chamada vai ser por link, tá? Então, ótimo, ok. Quem não colocou, aproveita o link aí e coloca, quem entrou depois. Ok, Diogo, encontro você à noite, tá? Não me, não me deixe sozinho lá, não. <laughs> Apareça. Bom, é isso, gente. Vamos lá. Vamos testar essa mesma frase, esses mesmos modelos, agora com outras opções aqui, ó. Em vez de watch... Beleza, amigão. Beleza. Então, em vez de watch, vamos... Usar outra, o which, por exemplo. Vamos ver como fica. Vocês lembram? Vocês já estão pensando, ah, o professor disse que quando eu uso which é qual, né? Mas aí eu tenho que dar as opções de resposta. Ele não colocou a opção. É, eu não coloquei aqui na frase realmente, porque não cabia. Então eu coloquei a imagem, como se fosse representando a língua portuguesa e a língua inglesa, tá? Então eu pergunto assim: ó, quando eu digo essa frase, which do you study? O que é que o americano vai entender quando vocês falar essa frase? Which do you study? Hum? Pensa aí, essa aqui eu grifei, ó. Which do you study? O que é which? Qual? Qual? Do you study? Tá me perguntando o quê? Tu do... É do passado. Não, do presente. Presente. Agora, o que significa do you study? Qual escola você estuda? Escola? Onde está a escola? Me mostra. Não tem escola. <laughs> Mas não tem é... problema. Não tem problema. Tô só brincando <laughs> com você, tá? É para não se estressar. Relaxa. <laughs> o professor é me gaiato às vezes. Bom, é, então, ó, qual né? do you study? São só duas palavras que você vai traduzir. O que é que significa you study? Você estuda. Isso. Pronto, vamos juntar tudo. Porque a gente sabe que os auxiliares de tempo não tem tradução, né? A gente meio que ignora a tradução deles. Então, qual você estuda. Aí eu coloquei aqui, né, entre aspas, né? Inglês ou português? Tá? Claro, eu fiz uma pergunta muito genérica, é só um modelo para a gente treinar, mas vocês podem botar. Ah, qual língua você estuda? Né? Which language. Aqui você pode botar se quiser alguma coisa. Fica a critério de vocês. Aqui eu estou dando só um modelo básico, que a partir daqui vocês podem criar qualquer uma. tá? Mas lembrando sempre que você tem que ter as opções se você perguntar com o Se vocês fizerem a pergunta, ah, Will, o which. Which language do you study? Que língua você estuda? Aí você, como perguntou com which, português ou espanhol? Mas se você perguntar com what, você não, não precisa dar as opções. Ele pode dizer o que ele quiser, tá? Beleza. O que eles entenderiam se eu falasse essa frase aqui, ó? Which did you study? Which did you study? Vamos lá, galera, me ajudem aí. Nossa, tava na cabeça, eu pensei tanto que eu esqueci. Não, mas não tem problema não, vai montando, palavra por palavra, Ó, não tem problema. O que é que significa o et? Qual? Qual? O did não tem tradução, é só para saber que a frase vai ficar no passado, né? Qual você estuda? Tem o did, então é passado. Você estudou. Qual você estudou, né? Aí depende do que eu vou perguntar para ele, se é língua, se é matéria, ou enfim, né? OK. O colega falou no chat também, eu vi quando ele lançou o Vitor, né? Qual você estudou? Perfeito. É, a terceira, se eu falasse para eles, o que eles entenderiam? Which will you study? Você estudará. Isso. Qual, que é o which, né? Qual você estudará? Porque se eu perguntar só, will you study, também é uma pergunta, mais simples, mas é uma pergunta. Você estudará? Você vai estudar? Português, né? Você pode perguntar. Essas palavras que eu estou mostrando hoje são opcionais. Vocês não são obrigados a usá-las, não, tá? É só se vocês quiserem dar mais detalhes na pergunta. Vocês podem só perguntar, tipo, no presente, do you study Portuguese? Você estuda português? Do you study Spanish? Você estuda espanhol, né? Mas você pode perguntar de forma mais completa, quais línguas ele estuda? Que pode ter mais, né? Aí você pode usar o what? What languages do you study? Né? Enfim. É só se vocês quiserem criar perguntas mais específicas, mais elaboradas. Muito bem. E a última, which would you study? O que eles entenderiam, galera? Você estudaria. Qual, Qual você, você estudaria? estudaria? Isso. Porque se eu tirar o which, aí fica, você estudaria? Né? Aí é outro tipo de pergunta. Que também está correto, mas é outro tipo, exatamente. Agora vamos praticar com where. O where, vocês já sabe que é uma palavra de localização, né? É quando eu quero saber onde está alguém ou alguma coisa, né? Então vai ser sempre onde ou aonde. Para quem não sabe, em português, o onde ou aonde tem usos diferentes. O onde é quando você vai falar de uma localização fixa, de um lugar que a pessoa está parada. E o aonde é geralmente quando ela vai mudar de um lugar para outro, tipo... Onde você está, professor? Ah, eu estou em casa. Estou no aquário, né? Virtual. Mas se eu pergunto, professor, aonde você vai amanhã? Aí tem movimento, né? Tem deslocamento. Então, em português é assim. Em inglês é só uma para tudo, é mais fácil, tá? Então, onde ou aonde? Então, tipo, o que é que eles entendem se eu disser, Where do you study? Onde você estuda? Perfeito. Where did you study? Aonde você estudou. Isso, aonde você estudou ou aonde você estudava. As duas estão corretas. Lembrem que em português nós temos dois passados, né? Então vocês têm duas opções. Fica a critério de vocês escolher. É sempre ou ou ava. né? É, where will you study? Onde você estudará. Ou onde? Onde você isso, estudará isso. ou aonde você estudará? Não, não é, não é no onde não, é, não é nem aí. pode ser também, mas não é nem isso que eu queria, porque em português nós temos também dois futuros. Eu esqueci de falar, desculpa, atrapalhei vocês. É onde você estudará ou onde você vai estudar. Então tem sempre essas duas opções: 'ará' ou 'vai fazer algo', né? Estudar. Então são duas opções, no passado e no futuro. Não é nem um problema do inglês, é um problema do português que nós temos dois passados e dois futuros. Aí vocês escolhem, tá? Perfeito. E aqui, where would you study? Significaria para eles. Você Onde você estudaria? Vocês são craques, né? O Vitor falou também ao mesmo tempo. Perfeito. Excelente. Agora vamos à palavra de, de tempo. When? Quando? Traduz para mim, galera. A primeira fica como? When do you study? Uh, quando quando você você Isso, quando você estuda. When did you study? Pensa aí, mudou o tempo, né? Quando você vai estudar? De, de auxiliar de que tempo? When did you de. study? De passado, né? Pensa aí um pouquinho mais. <laughs> quando você estudou? Isso, garoto. Quando você estudou ou quando você estudava. Pode ser a AVA também. Sem problema, tá? Os dois estão corretos. E a terceira, when will you study? Quando você estudará. Isso, ou quem lembrar outra opção também? Vai estudar. Isso, ou quando você vai estudar. E a última, when would you study? <laughs> Quando você estudaria. Excelente. Lá, hoje à noite, vai ser super massa. Por quê? Porque vocês só vão precisar usar o sujeito you. Não vai ter que usar I, he, she, it, they, não. Porque vocês vão estar falando com uma pessoa. E quando a gente está falando com uma pessoa, ou duas, no caso, vai estar ele e a esposa, né? Você vai usar só você ou vocês. <laughs> que em inglês é igual, né? Então vai ser sempre you. Então, se eu pergunto com you, eu posso estar dizendo você ou vocês. Aí, se vocês quiserem especificar, você diz o nome dele ou dela, né? Erin. You, blah blá, blá, blah, blah blah. When do you study Portuguese? Erin, quando você estuda português? Will, when did you study Portuguese? Will, quando você estudou português? Ou você pode jogar a pergunta para os dois? When did you study Portuguese? Aí eles vão entender que é vocês, né? Então, não vai ter o que mudar. Então. O que, é que vocês vão ter que modificar, se quiserem, o verbo, claro, né? Que vocês não vão querer fazer perguntas só sobre estudar. vocês vão querer fazer perguntas sobre trabalhar, sobre comer, sobre beber, sobre viajar, né? Enfim, aí vocês vão ter que pesquisar os verbos no dicionário que vocês querem usar, ou me perguntar até lá, né? E troca story pelo verbo que você quer, pela ação que você quiser. A pessoa vai ser sempre you, você, né? O tempo vocês vão ter que ter essa atenção para ter certeza se realmente você está usando o tempo certo, que às vezes a gente pensa na pergunta, mas a gente fala outra coisa, né? Aconteceu aqui com os colegas, acontece comigo também, e é natural, é só reflete um pouquinho antes de jogar a pergunta. E se errar na hora, não tem problema nenhum. Eles não vão criticar vocês, não. É igual nós, às vezes eu digo assim: é, ramo, ramo falar, pessoal. Eu falei erradíssimo. Ramo não existe ramo. Mas ninguém nem percebeu. Então é assim que eles, eles também nem percebem, né? Eles entendem o que você que quer falar no final das contas. Eles não se preocupam com erro de gramática, não, porque eles também cometem erros naturalmente, igual nós no português. Beleza. É Bom, tipo então aqui gírias. Tem... É tipo gírias, e soa natural para eles. A gente fica tanto medo de errar, e eles nem percebem isso aí. E se eles perceberem, eles vão entender que você queria perguntar. Isso e não aquilo, né? Porque não vai fazer sentido. É... Tipo, o que você estudou ontem? Você pergunta com o du, que é presente. O que você estuda ontem? Vocês acham que eles não vão entender? Claro que eles vão entender. Claro que eles sabem que estuda é presente, mas você disse, tipo, ontem, né? Então faz sentido. Então, relaxem, relaxem, né? Eles vão estar no mesmo barco que a gente, eles vão estar também com medo de falar o português errado com a gente, que eles vão falar português com vocês também, né? E a gente vai ser super legal se eles errar a gente não vai criticar, né? A gente vai achar bonito o esforço que eles fizeram para aprender nossa língua, que é três vezes mais difícil do que a língua deles, né? A nossa língua é muito mais difícil. Bom, porque a gente só tem que estudar esses auxiliares aqui para mudar o tempo. Eles não, eles têm que estudar a conjugação de cada sujeito. Eu estudei, você estudou, então eles têm que decorar cinco vezes mais palavras do que nós. Imagina a dificuldade. Bom, vamos à próxima. A próxima palavra é RU. RU. O RU significa... Gente, eu mandei um link agora, de novo, mas foi para quem chegou depois, tá? A nossa frequência vai ser por esse link. Então, quem chegou um pouquinho atrasado, se você chegou depois de 15 minutos de aula, você vai colocar lá seu nome também, a frequência igual a todo mundo. Se você chegou atrasado, coloque igual a frequência, vai ter a chamada. Só que quem chegou atrasado tem que colocar a justificativa no final, ah, professor, eu cheguei atrasado por isso, isso e isso, tá bom? Para eu saber por que, é que você se atrasou. Porque às vezes o pai pergunta, o diretor pergunta, e eu tenho que ter essa anotação. Aí eu vou dizer, ah, não sei. Como assim? Você nem pergunta o seu aluno? Você não está preocupado com o seu aluno? né? Então eu tenho que saber isso para dizer por que, é que vocês se atrasaram, ou por que, é que vocês perderam a aula, ou por que, é que chegou no final da aula, tá bom? Muito bem, é só uma preocupação, não é uma cobrança, não. Beleza. Então, o who é usado para fazer perguntas quando eu quero saber quem é a pessoa. Então, vamos lá. Se eu perguntasse, who do you study? O que eles entenderiam, gente, com essa quem frase em inglês? Quem você estudou? Tem certeza? Analisa. Essa que eu grifei, tá? Quem você. Qual é o tempo da frase? É só o tempo. É tá. Está tá no presente, né? Então, quem você estuda? Isso. Agora, quem você estudou se encaixa na próxima, né? Who did you study? Eu errei no português. <laughs> relaxa, meu, relaxa. A gente está aqui aprendendo, tá? Vocês não têm que saber, não. A gente tem que aprender. Tamo, estamos aprendendo. Estamos cumprindo nosso papel. De boa. Bom, então. Quem você estudou ou quem você. Qual outra possibilidade? Estu... Quem você estudou ou quem você estudava? É sempre AVA, tá, gente? A diquinha é que pode ser sempre AVA. A segunda possibilidade de passado em português. Muito bem. Ah, Will, quem você estudou? ou Quando você era aluno? Ou quem você estudava? Você estudava Machado de Assis? Ou você estudava José de Alencar? No caso, o pai dele vai ser outros autores, né? Você estudava Shakespeare? Ou você estudava? É, esqueci o nome da autora de Harry Potter, queria citar, mas esqueci. Mas você estudava Harry Potter, né? Então, é uma possibilidade de pergunta que vocês podem usar hoje à noite, se quiserem. Né? Enfim, e se eu perguntasse assim: Who will you study? Eles entenderiam o quê? quem você estudará. Quem você estudará ou quem você. Vai estudar? Vai estudar, exatamente. Muito bem, e a última? Who would you study? Quem você estudaria? Quem você estudaria, se tivesse tempo? Ah, eu estudaria José de Alencar, eu gosto muito. É um autor cearense, que escreveu Iracema, que escreveu um um conto um conto ou um romance não lembro que eu gosto muito de verdade que é cinco minutos quem é romântico como eu recomendo assistir cinco minutos é um romance que se... é curtinho não é um romance não é... que se passa no Rio de Janeiro é uma história de de um bondinho é muito bonitinha a história oi então dorama é não não sei se eu posso chamar dorama porque é literatura brasileira mas o formato deve ser similar, né? O que é exatamente um dorama? Me ensina aí, eu não sei. Tem que ser é, sincero. É, um japonês. Só ah, que já... é. com anime. Hum, não, então acho que não é bem um dorama. É, um, é uma história curta só. Tá? Mas vale a pena ler. Quem tiver curiosidade, é baixa na internet. Isso. Baixa na internet, ele é curtinho. Exatamente. Obrigado, gente, pela explicação. Aprendi com vocês hoje. Beleza. Vamos aqui ao how agora, que é como, né? O how ele só quer saber a forma como você faz algo, a maneira, o jeito. Como você faz isso? Como você soluciona aquilo, né? Então vamos lá. Se eu falar essa frase para eles, o que eles entendem? How do you study? Essa é uma como? pergunta inter... Essa é uma como? pergunta. Como você estuda? Desculpa, Luiz, eu interrompi você duas vezes. Eu consegui a proeza <laughs> de lhe cortar duas vezes. Tá vendo como eu sou terrível? né? <laughs> sem querer, viu? <laughs> Foi sem querer querendo. Então, é como você estuda, exatamente, do jeito que vocês falaram aí, né? é, um, é uma pergunta que dá para usar hoje à noite. Como você estuda português? Você quer saber a forma que eles usam? Para vocês aplicarem com o inglês, né? Para aprender mais rápido. Ou como você estudou português, né? Então, how did you study? Enfim. Né? E aí você usa o futuro e o condicional. Bom, aqui eu não incluí, gente, o why, né, foi falha minha, eu esqueci, mas eu vou atualizar esse slide, eu vou incluir o why para vocês terem o um arquivo, guardar, né, e vocês podem guardar para o resto da vida de vocês. Que é o porquê, né, o why é o porquê. É, tipo, só para vocês saberem, se eu fosse adaptar, em vez de... Why? Por que você estuda português? É outra pergunta possível. Eu quero saber por que eles começaram a estudar português, né. Ah, por que você estudou português? Why did you study? Português, Acrescenta só a língua portuguesa, né? Portuguese. Uh, why will you study Portuguese? Por que você vai estudar português? Oh, why would you study Portuguese? Né? Lembrando que vocês podem fazer perguntas negativas, tipo sugerindo, né? É só colocar o em vez do do don't. Why don't you study English? Por que você não estuda inglês? Tipo, quando você pergunta negando, é quase como se fosse dando uma sugestão, né? Tipo, por que, é que você não faz isso? Por que você não fez isso, né? Tem esse efeito. Então tem essa possibilidade de pergunta negativa também. Quem quiser arriscar, fica à vontade, né? É, é legal praticar também. Bom, vamos aos drills. A palavra drill, gente, significa tipo tarefa de casa, prática. Vamos praticar agora, né? Temos cinco minutos. É o tempo que a gente pratica um pouquinho, tira dúvida e vamos descansar. Vamos lá. Foi perfeito o tempo da aula de hoje. Eu criei aqui um skeleton um skeleton eu tenho até aqui um esqueleto, mas tá longe, eu não vou pegar não um esqueletinho de brinquedo é, o você esqueleto você pode dar aqueles esqueletos bem né, grandão que tu vem em série de... dos Estados Unidos aquele grandão, eu tenho medo de, de noite eu dormindo aqui, tá o um esqueleto no uhum. meu quarto não, eu sou medroso <laughs> Bom, gente, vamos lá. Brincadeiras à parte, então, eu criei aqui pedaços de frase, eu quero que vocês montem a frase. Eu vou jogar a pergunta em português e vocês vão adaptar para o inglês. Vamos ver se vocês conseguem. Se não conseguirem total, não tem problema. Se conseguirem parcial também não tem problema. Vamos lá. Eu quero perguntar para o americano assim, ó. Quando você estudou inglês. Mas o inglês não precisa colocar na frase não. Quando você estudou. E aí, como é que vocês montam? Quando você estudou? Só juntar as peças. When When do, when, when did you study Portuguese? Wow! Exatamente. When did you study? When did you study, né? Ficaria assim. E aí português, porque eu quero dizer a língua, né? Eu tenho que botar português. When did you study Portuguese? Quando você estudou, tá? Muito bem. Gente, lembrando que quem entrou agora tem que preencher a chamada aqui no link, tá? A Chamada está sendo no link para todo mundo. E quem entrou agora tem que colocar no final lá da chamada a justificativa. Tem um espaço lá, dizendo por que chegou agora, tá bom? Não deixem de fazer isso não, senão pode ficar. Só para quem futuro. saiu e quem entrou agora, né, professor? Não, no começo da aula eu joguei o link. Então algumas pessoas já preencheram. Quem chegou atrasado, ou quem chegou no final da aula, preenche do mesmo jeito, vai ter a, frase, a, a frequência, mas só mas vai tipo, colocar eu, a, a justificativa quem chegou atrasado ou quem chegou no fim da aula, tá bom? Aqui, ah, tipo, tá. eu coloquei agora no final, a vai tipo nos minutos vão achar que eu chegar atrasado. É, porque porque no formulário aparece para mim a hora que vocês preencheram. Ele diz, ó, o aluno preencheu a hora tal. Então, no seu caso, Everton, né? Eu sei que eu, eu lembro que você entrou cedo, você está participando desde cedo, mas quem chegou atrasado tem que colocar lá no formulário. No finalzinho tem um espaço lá, justificativa. Aí você só diz, ah, oh, professor, eu cheguei atrasado porque eu tinha saído com minha mãe. Eu, a verdade, claro, né? Porque essa justificativa? É só porque às vezes o, os pais ou os coordenadores perguntam, Ei, por que, é que esse aluno chegou atrasado? Aí eu vou, não posso dizer, eu não sei. Gente, você não, nem conhece os alunos, né? eu tenho que saber por que, é que vocês. Ou faltaram e Preencheram depois a chamada, enfim, né? É só para controle mesmo. Gente, só para a gente finalizar: dois minutos. Ai, ai, ai. Mais uma. É... Ah, lembrando, gente, que aqui eu falei estudar, mas aqui eu mudei o verbo, né? Botei um novo verbo. Lembrando que vocês no final vocês podem botar o verbo que vocês quiserem: trabalhar, estudar, viajar. Vamos fazer agora com work, mas vocês acertaram. É... Eu quero perguntar. Você viajará ou oh, não quando você viajará como ficaria quando você viajará em inglês oh viajará não desculpa tu é doido o verbo aqui é work né trabalhar quando você trabalhará desculpa gente foi mal quando você trabalhará como ficaria when will you work isso Top. When will you work? Mesmo o professor atrapalhando, mas você conseguiu, né? When will you work? Agora, se eu quiser dizer, uh, onde você trabalhou? Mudei algumas coisas, ó. Onde você trabalhou? E agora? Qual seria a pergunta? Where did you work? Isso. Where did you... Work. Work. Perfeito. Então, olha como essas palavras que a gente aprendeu hoje são importantes. Por quê? Se vocês não soubessem elas, as perguntas de vocês ficariam muito limitadas. Vocês só poderiam perguntar: Você trabalha? Você trabalhou? Você trabalharia? Mas agora não, eu posso perguntar: O que você trabalha? Quando? Onde você trabalha? Né? Enfim, como você trabalha. Então, amplia muito o vocabulário de vocês e as possibilidades, tá bom? Então, pratiquem um pouco esse slide, eu vou enviar agora o PDF, esse PDF completo para vocês praticarem. E aí a sugestão é que vocês anotem a perguntinha de vocês no papel, porque na hora a gente fica nervoso e acaba se enrolando ou esquecendo. Então vocês podem ler. Se vocês lembrarem de cabeça, ótimo. Se não lembrarem, podem ler. E vai ter um, um momento da aula que eu vou abrir também para quem quiser fazer perguntas em português, porque nem todo mundo está confiante ainda, nem todo mundo está seguro. Então eu queria que alguns alunos fizessem em inglês. Porque eu disse para eles que eu convidei eles porque vocês eu queriam. Quem está confiante nem seguro. É, a gente sempre se sente inseguro, né? Mas eu sei que vocês podem, então façam, tá? Mas se na última hora travou, faz em português que eles vão entender. Se eles não entender, eu traduzo para eles, tá? Mas eu disse para eles, olha, eles querem testar o inglês deles. Eles querem testar com algumas perguntinhas pequenas, simples. Se vocês entendem, então, se ninguém fizer pergunta em inglês, gente, eu vou passar vergonha. Então. Alguns pelo menos façam, tá? E eu encontro vocês lá. Não deixem para entrar só seis horas, tá? Entrem pelo menos cinco ou dez minutos antes para vocês ficarem lá esperando. Pode deixar a câmera fechada no começo, depois vocês abrem, né? E aí a gente vai interagir. Não, não, não. não. Câmera é fechada. Ah, meu Deus. Vocês vão ficar todos de câmera fechada, eles vão achar que vocês não estão nem para eles. Deixa isso é, de ser ruim. Tem um problema que eu tô participando das aulas sem meu óculos. Ah, Ok. Não. Quem não puder, quem não puder, por questão de conexão, fica muito pesada, Ok. Mas quem puder, faça, gente. para não... Que dá a sensação que a gente fica sozinho ali na sala, só eu e eles, hein? Parece que, não sei. Eles estão acostumados a ver os americanos com a câmera sempre aberta, né? Aqui no Brasil é que a gente tem essa tradição de ficar mais fechado. Mas faça ah, um esforço, tá bom? Se puderem, ok. Se não puderem, ok. Então, quem não colocou a chamada, preencha esse link aí antes de sair, tá bom? e quem já preencheu, é ok, obrigado eu encontro vocês mais tarde 10 para 6, tá bom? fiquem atentos tá. nos grupos que eu vou enviar o link de acesso bye bye, see you, qualquer pergunta me perguntem que quando eu tiver um tempinho ah professor, eu queria só checar a minha pronúncia eu queria só checar se essa pergunta ficou certa me manda que assim que eu tiver um tempinho eu respondo tá bom? bye bye guys bye. see you <laughs> deixa eu parar de gravar aqui eu vou sair